A mudança do nome, o nome vai mudar mesmo para o ano que vem? O nome vai mudar? Não, para mim já mudou desde esta semana. Como ainda não se alterou, não se escolheu, vai só chamar agora do momento metropolitano. E vamos ter agora mais dois meses para ver qual é o nome que vai ser escolhido pela cidade, pelo cidadão de Maringá. É que tem que ter a opinião e tem que escolher, porque é um clube da cidade e a eles pertence e o nome tem que servir aqui a cidade. Qual que é o motivo principal dessa mudança de nome? O motivo para mim, o motivo é o litígio que há com outro grêmio e, portanto, como nós não queremos entrar a alimentar esses litígios, porque não há interesse para tal, alteramos sem qualquer problema. Eles chegaram a entrar na justiça por causa disso, por causa do nome? Não sei, sinceramente, isso é da parte que não acompanhei, porque entendo que não temos que perder energias com coisas de mera importância, de pouca importância. Portanto, há esse diferendo que não, para não utilizar o nome, pronto, e mudamos. E como isto também é um clube que tem 2 anos ou 3 anos, estamos agora a começar, queremos ter um projeto. Estamos com um projeto sério e concreto. Não vamos perder forças e energias por causa de uma situação que não nos leva a lado nenhum e não é o nome que ganha, não é, que faz subir à primeira divisão ou que fez subir à segunda, mas sim que o trabalho e a organização que nós queremos impor no Metropolitano. O senhor falou do trabalho sério, então o torcedor pode, claro que todo mundo está torcendo para que o time suba logo, ganhe esse jogo ainda no domingo, mas caso o time não suba, a CR Sports continua no, na, dando toda a força, todo o apoio para o Metropolitano? A CR Sports continua mais 19 anos e meio, visto que temos um acordo de 20 anos, como estamos cá há meio ano, portanto 19 anos e meio que ainda falta. Então, se alguém tinha um medo de passar aqui, não subir e já ir embora, pode esquecer, tem mais 19 anos e meio aí. Com certeza, isso é a minha palavra. E depois do investimento estar feito e depois de ter a formação de uma equipa como temos, jamais poderíamos abandonar um projeto que tem tudo para dar certo. Qual que é a principal meta do senhor? Colocar esse time aonde? Onde nos deixarem, onde tivermos capacidade para tal, vamos lutar. Não podemos, nós em projetos não podemos ambicionar, temos que subir de grau a de grau. Conforme as oportunidades, temos que ter a capacidade para as agarrar. E mantermos e progredir sempre, pensar sempre no melhor.